A gente que... Só de boa, velho. Família, é o seguinte, eu resolvi fazer um negócio aqui pra sortear uma camisa pra você. Essa aqui do meu lado é minha namorada. É minha, né? E o nome dela é... E ela tem... anos de idade. Entendeu mais ou menos? O que eu preciso que você faça pra você concorrer a essa camisa que eu vou sortear? Mano, dá um jeito. Vai lá no meu Facebook, vai no meu Instagram, entendeu? Procura lá, minha namorada lá, que você vai ver. Eu quero que você comente nesse vídeo o nome dela, traço, a idade dela. Tá beleza? Pode ser? Pode. Hã? Pode. Fala mais alto. Fala mais alto. Então, gente, é simples. Você vai entrar lá no meu Facebook, Júnior Thor Ribeiro, entendeu? Ou então no meu Instagram, Júnior Thor, e vai procurar lá. Dá teus pulos, velho. Procura lá o nome dela e a idade dela, tá beleza? Quer dar alguma dica pra eles? Não. Hã? Não! Ui! Dá alguma dica, fala pra ele alguma coisa. Não. Tu não pode falar teu nome, senão eles vão lá. Hã? Idiota. E aí, o que tá achando do canal? Ah, nem vejo os vídeos. Ai! Tá doido, hein? É sério, o que tá achando do canal? Fala pra eles aí. Tô falando, moço, nem vejo. Ela é tímida, entendeu? Por isso que ela tá de capacete. Então a gente vai fazer o seguinte, eu vou dar duas dicas pra vocês. Uma sobre o nome e uma sobre a idade, tá certo? Primeira dica. O nome dela começa com a letra... P. Não? De pato. P de pato. É. Ela começa com a letra P, P de pato. E a idade dela é entre 20 e 40. Mas tem demência? 40 é pouco. Não, não. 40 é pouco. Não. Não. De 20 a 80 não. Anos. É. Não, de 20 a 40. De 20 a 80 anos da idade dela. Tá certo? Então é isso, coisa simples, tá beleza? É nome dela e a idade, meu Deus. Eu só vou te contrair. Nossa. Então é isso. É o nome dela. Tomou um susto. É o nome dela e a idade dela, tá beleza? Se tiver só o nome e a idade errada, não vale. Se tiver a idade certa e o nome errado, também não vale. Tá beleza? Tem que estar os dois certos. Nome e idade. Agora dá os pulos aí. Ah, Tó, mas eu não moro na tua cidade, eu moro em outra cidade. Não tem problema. Eu vou mandar a camisa pra você, tá beleza? Então é isso, vamos lá. Começando desde agora, valeu!